Estamos aqui diante de mais um absurdo, de mais um descaso do prefeito Dr. José com o município de Montalvânia. Aqui é a fonte luminosa da Praça Cristo Rei, onde foi escolhido e teve uma enquete, a população escolheu que fosse construída essa fonte luminosa. Mas o prefeito Dr. José, na maior irresponsabilidade, não coloca água e está deixando aqui dessa situação que é para poder estragar, para poder destruir, porque isso aqui é uma obra que foi feita por um outro prefeito. Então o objetivo dele é destruir tudo que outro prefeito fez para poder aparecer só o nome dele, né? O professor Adael, o único vereador da base aliada do prefeito, que tem consciência, que está vendo os erros do prefeito, fez uma indicação para ele colocar essa fonte luminosa, para colocar água. O rio está ali a 100 metros, ali do outro lado tem outro rio a 100 metros, e a fonte luminosa está aqui, vai rachar, está deteriorando. O professor Adael fez uma indicação para colocar água aqui, pôr para funcionar, e o prefeito Dr. José não atendeu, né? Mas quero parabenizar aí o professor Adael por essa atitude e também por demonstrar na fala da reunião ordinária da Câmara ontem em reconhecer que a administração está deixando a desejar, está toda errada. Muito obrigado.